Pode ser seu, 1,99 se você comprar um número, 1,79 se você comprar mais número, já tá acabando, o sorteio é esse mês, então aproveita, hein, mano. E aí, David? Pode tirar uma foto com você, mano? Não, mano. Filho da puta, você. Eu tô muito bonito pra tirar foto com qualquer um, sabe? Carro, aí tem SI e aí tem SI Turbo, entendeu? Tá falando da Elite. Se você gostou da cor desse carro, é só você ir
Na WTS Envelopamento, tá aparecendo aqui o Instagram deles, fala: eu quero o camaleão da Altac. Essa cor é da Altac, que me patrocina desde o começo do canal. Tipo, é uma empresa, eu sou da família. Então aproveita, vai aqui e fala: ó, sou seguidor Dub, que você tem 10% de desconto. E eu quero o camaleão da Altac, você vai ter uma cor igualzinha no seu carro. Até o Fiuk colocou no carro dele, como você tá vendo aí na tela. O bagulho é da hora, mano. Chegou uma loira, ela chegou com um sorrisão na cara. Ela é esse outro Opala que tava atrás, mó da hora, né? Da hora, velho. Pode ser a gente, não de Opala, porque a gente não é fã de Opala, mas eu numa F30 sendo 690, boa, no rolê, toca uma aí. Morena gata dessa, é louco. Um moreno desse, nossa, ali ratinho, né, irmão? Opa, o diferencial tá novo? O diferencial tá novo? Então faz um borrachão. Vai, otário. Olha o blob vindo. Beleza, Renegade, pode fazer isso aí mesmo. Aerodinâmica. Cara, oficina boa pra fazer relap, você conhece alguma? Eu acho que eu conheço, uma tal de Race lá na moto. Conhece? Inclusive, se for nesse Instagram aqui e falar que veio pelo Dub, você ainda ganha desconto. Oh, qual é o WhatsApp também? WhatsApp, tem que ter que WhatsApp. Qual é o WhatsApp? Nossa! Esse é nível gringo, hein, mano? Não, sou seu pai! Opa! Valeu, gato! Olha o Fusca, mano. Extra, 13 pessoas enganadas. Vai,
Eu ia mostrar o ronco, pelo menos, né? Ok, mostrou o ronco. Você? Não, filho da puta, você. Eu posso? Tá chamando! Aê, Dami! Põe top não. Eu vou querer essa. Meu Senhor Jesus! Falam que a peseira não se misturou com a palavra. Meu Deus do céu, o que, que é esse carro, velho? Vai matar o coração, viado? Tô com medo. Lógico, é uma época, pô. Pega fogo. Olha lá, olha lá, lá. Prazer te conhecer, mano. Da hora. Liga! Opa! Logo maré, acelerando. Rapaziada, lembrando, ó. Quem quiser. Pneu com desconto, Pneu Store. Vai na pneustore.com.br e coloca o cupom DUB, você vai ganhar um puta desconto. E os caras ainda ficam passando em 100 pontos, tem um monte de promoção, mano. Até o site dá pra você ver. É só colocar ali, você escolheu o pneu, coloca, ó, tem um cupom lá, coloca DUB, já era, já entra na hora. Quem tá vindo lá das 11? Esse Civic foi envelopado pela WTS. Se você quiser envelopar, tem seguidor, seguidor tem desconto, 10%. Esse Civic é polêmico na internet, eu vejo vários no TikTok dele, é da hora. Oi, David! Esse carro me esfarou a minha vida, né? Aqui era Nova Montana. Eu não vi se estava escrito isso, Nova Montana. Tá doutor não? Tá doutor não? Cadê a escada? Caraca, ele piorou. Você é um lixo. Tranquilo, você é cara. O seu caminhão é bem. Mas é bom. Eu duvido você dar um cortão. Parece assim, já. Se eu passar na bola.
Mano, rapaziada, acabei de falar aqui nos stories também. Vai lá, segue ele, mano. O cara tem só o carro da hora, o conteúdo dele é bom. Tá aparecendo no Instagram dele. Vai lá e segue, fala, ó, vim pelo Dub. E também aproveita que eu sou os últimos números do sorteio do Jetta. É, tá no comentário fixado, tá por R$1,99 você comprar um, se comprar mais número é R$1,79. Aproveita lá. O desafio vai ser procurar uma batida no Fit, pode ser? Uma batida no quê? No Fit, que tá vindo. Ah, não, beleza, beleza, vai ter. Vai ter, ótimo. Vou devagar que anda muito. Dá um cortão. Amigo, vamos ver a barra. Gostei. Dá um cortão ali. É o pólido, né, meu? O dono do RS foi pro Beach Tênis, né, meu? Não, meu, ele vai pro CrossFit primeiro. Ah, meu. Vocês vão fazer hoje à noite? Seu brother, vai ser o Zé. Das duas partes. No mesmo take vai sair o Fusca MK1 e MK2.
Caraca. Ou, oh, o sol acabou de passar. Nossa, mano. Nossa, velho. Por que não passa o caminhão de novo, você tem que ver lá? Vamos? Opa! A do céu tá cinza, foi da hora. Vai, dá um oi. Turbina paradinha, hein, gordinho? Fala pra ele. Olha o que eu tenho aqui, ó. Nós! Faz aquela carinha. Chama no bodão. A senhorinha agora. O agro não para, mano. É, a senhorinha vai perguntar. Meu Deus do céu, ó. Thank you.
Ali tem um centro de roda, não tem? Além de tetraplégico, ficou surdo. Nossa senhora, o quê?